sabe a importância que uma sobrancelha tem no rosto? É muita, não é, Jô? Só quem não tem que sabe, não é? Como é importante ter uma sobrancelha bem desenhada. Sim, uma sobrancelha bem desenhada, ela rejuvenesce. Ela é a moldura do rosto, como todo mundo diz, não é? Ela te deixa com mais personalidade. São muitos os benefícios, não é, de uma sobrancelha bem desenhada. Muitos os benefícios e só a pessoa passando pela avaliação para ela ter realmente noção do que ela está perdendo. Pois é, e para quem não sabe quem é a Joselaine Bruno é a maior expert em sobrancelhas aqui do Rio Grande do Sul. E ela trabalha com micropigmentação e faz um verdadeiro trabalho artístico, não é, Jô? Eu digo assim, ó, que não existe contigo uma sobrancelha igual a outra. Não. Não é? Porque a maioria das pessoas usam aqueles moldes e a Jô não, ela tem aquele dom, aquele talento nato para olhar o formato de rosto de uma pessoa e saber desenhar a sobrancelha ideal para ela. Essa que é a diferença do teu trabalho, não é, Jô? Tu não faz aquela linha de produção. Não, não. As pessoas ficam bem espantadas no primeiro momento. Mas é uma coisa que eu não consigo, é ficar pegando régua. Até tem os medidores, sim, porque tem casos que precisam de um alinhamento, porque é muita diferença. Mas normalmente eu sigo exatamente aquele toque natural de cada rosto. Por isso que as pessoas gostam. Tu sabe, Jô, eu trabalhei muitos anos com mulheres, a gente já tem uma experiência assim, de muitas delas dizendo, ah, eu mandei fazer, a pessoa mediu, mediu. Engraçado que ficou uma mais alta que a outra, mas é porque um olho é diferente do outro. Exatamente. Não é? Tu não pode fazer exatamente uma igual a outra, não é? Tem pessoas que quando encostam na cadeira, fica uma posição e quando sentam, se olham no espelho, tá com diferença. Então, tem pessoas que eu faço desenho sentado olhando no espelho. Porque a claro. Pessoa, porque quando ela deita, muda. Então, para você ver como é uma coisa de cada rosto, de cada simetria. E eu digo, você não vai ficar deitada com as pessoas, você vai ficar olhando, né? Então, a gente faz, senta, ergue bem, eu vou desenhando e vai transformando. E elas dizem, ai, dessa vez eu gostei, agora eu vim contigo aqui, claro, e tu acertaste o que eu queria. Não, é impossível tu ir na Jô e tu não gostar. As pessoas mais exigentes vão na Jô e amam de paixão. Eu sou uma delas, porque eu sou muito chata para isso, porque eu nunca me acertei nenhuma micropigmentadora, e eu sempre disse isso aqui no programa. E a Jô foi a única pessoa que acertou comigo, que a minha tinta não saiu, porque eu não sei qual é a dificuldade, acho que depende de pele, não é? Um pouco é de pele. Pra tinta um pegar, um pouco é de é, pele, Jô? Mas um pouco é jeito. Pode ser. Na hora da aplicação. É, eu acho que é jeito. É uma coisa que a gente só pega mesmo de tanto praticar, fazer. Tem muitas pessoas que fazem poucas micropigmentações no mês, acabam claro. Daqui a pouco não pegando aquela firmeza. Né? E como eu faço muitas diariamente, só trabalho com isso. Até quando eu dou os cursos, eu percebo essa dificuldade nas alunas, né? Que é a questão de acalcar a mão, de ter a firmeza certa para não sangrar. Não claro. Pode sangrar a micropigmentação, não pode ficar cascuda, não pode ficar preta. Não, a dela não tem casca, não tem aquela casca é preta que a gente né? sai, é só uma pelezinha. É uma leve escoriação na superfície da pele. Tudo isso influi naquele resultado claro. Natural. Né, e duradouro, que é o mais importante. E Jô, me diz uma coisa, erroneamente as pessoas pensam que devem fazer a sua micropigmentação na volta da praia. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver, né? Não porque tem nada a ver. Eu sei, mas vocês ainda não sabem. Não tem nada a ver, gente. Pode fazer antes de ir pra praia, até porque vai ser um adianto na vida da pessoa estar com na certeza, praia. Tu vai mergulhar, tu não vai sair sem o lápis. Gente, como eu digo, o sol do inverno é tão forte quanto o sol do verão, o calor. Se é que não, a gente e o próprio suor, se tu vai pintar com lápis. Sim, sai se é pra dizer que a gente tem inverno, né? Que ultimamente é sempre calor. Então isso não vai influenciar. O que influencia mesmo é a oleosidade da pele, o tipo da cor usada, porque tem pessoas muito branquinhas que a gente usa uma cor carmim bem clarinha. E quanto mais claro, mais cedo ela vai claro. Sumindo. Mas é esses fatores, não a questão de a praia, o mar, o sol, né? Porque isso aí não vai influenciar. É, tá esperando o quê pra agendar a sua hora e ir pra praia assim, ó, prontinha, não é, Jô? A Jô também faz micropigmentação, contorno de olho, de boca, e ela é uma expert nisso, é a melhor aqui do Rio Grande do Sul,
ligue agora, marque a sua hora, porque eu acho que isso facilita muito a vida da gente, não é, Ju? Queria aproveitar também para te agradecer esse um ano de parceria. Ah, não é só um ano, nós temos mais. Não, mas esse um ano todo, o ano passado foi um sucesso e esse ano foi mais sucesso ainda. Não, a Jo faz parte aqui. Foi maravilhoso o retorno, as clientes todas, umas queridas, dezenas e dezenas de clientes, todas falando muito bem de ti, Carmen. Ah, que bom. Todas te adoram e eu acho legal, que eu acho que a gente atrai pra gente aquelas pessoas que são parecidas com a gente. Com certeza. Então, queria te agradecer. Eu é que te agradeço, Jo, porque a Jo, desde que entrou aqui no programa, ela é um presente para nós, porque além de ser uma profissional, assim, nota mil, ela é essa pessoa querida, maravilhosa, que a gente pode contar, isso é muito bacana, viu, Jo? Igualmente. Tá? Ano que vem, tamo junto. Sempre. É isso aí, semana que vem mais Jo para vocês.